Pensaci. Aliados eliminaram as forças inimigas. Fortifique a sala. Você precisa manter o refém seguro. Câmera em posição. Hora de proteger as liberdades. O drone inimigo achou o refém. Preparar para ataque. Positivo, ok. Janela protegida! Parede! Mais 10 segundos. Só mais 5 segundos. Comunicado. Os inimigos têm a localização do refém. Aliados neutralizados. É necessário encontrar o refém.
Confirmado. O refém foi localizado. Inserção em 10 segundos. Faltam 5 segundos. Refém encontrado. Ambos detectados! Beta 1 ali. Aliados neutralizados. Precisamos resgatar o refém. Refém localizado. Faltam 10 segundos. 5 segundos para inserção. Refém encontrado. Vamos continuar devagar! Thank you.
fique atrás de mim. Aliados eliminaram as forças inimigas.